Mas isto aqui é esquisito. Não sei se era capaz de andar nisto. Sinceramente. Vamos tentar. Nada garante. Muito menos com uma mão. Nope. Nope. Como é que isto é? Ah, já sei. Olha aqui os pezitos. E isto faz. Isto levanta. Faz assim. Ali os pezinhos e isto aqui levanta. Holy moly!